Olá pessoal, tudo bem? Meu nome é James, eu sou especialista com as estratégias da minha esposa, que é Júlia Dorma, que é um canal do YouTube com quase 2 milhões de seguidores, né? Eu já tenho um bom conhecimento de copy, mas o curso presencial do Victor foi muito bom, porque além de ele pegar do básico, falando várias noções, que é muito bom a gente reforçar até para quem já trabalha na área, ele deu vários insights, né? E ele abre 360 graus as estratégias que ele utiliza atualmente. Então é muito bom você ver o que está sendo feito no mercado, os resultados que ele está tendo para ampliar ainda mais os seus números. Então eu gostei muito do treinamento, aprendi várias coisas, reforcei muitas outras que eu já utilizava, tá? E com certeza eu indico, vale muito a pena. Valeu!